Essa profissão de jornalismo nos leva a realizar sonhos. E hoje é um desses momentos para mim, pessoalmente. Eu realizo o meu sonho de conhecer João Avelange. E trago João Avelange para que você também possa conhecer um pouco desse excepcionalíssimo brasileiro. João Avelange ensinou ao Brasil, aos brasileiros, que era possível ganhar o mundo. E João Avelange, na minha opinião, juntamente com Pelé, mas primeiro ele, é o maior propagandista do povo brasileiro e das melhores coisas do Brasil em todo o planeta. E é com muita honra, com muita alegria, com muita satisfação e com uma emoção enorme que nós entrevistamos João Avelange aqui no escritório dele, que ele nos franqueou com muita alegria também. E, para nossa honra, nós conversamos hoje e para que você possa aproveitar com Jean-Marie Faustin Godefroy d'Avelange. Doutor João Avelange, muito bom dia e é uma honra poder conversar com o senhor. Felicidade é minha também, é imensa, de poder tê-lo comigo, poder dar uma entrevista à vossa revista Menorá. Isto para mim representa muito, porque sei as pessoas que esta entrevista irá atingir, e todos eles voltados para o esporte, e isto me diz, me toca o coração e eu lhe agradeço. Menorá na TV, entrando no ar mais uma vez. Você sabe o que a Eletrobras Furnas faz por você? São 54 anos gerando e transmitindo a energia que chega em sua casa, nas empresas e ajuda o Brasil a crescer. Mais 4 novas usinas hidrelétricas e 4 mil quilômetros de novas linhas de transmissão já estão por vir. Tudo para que o Brasil continue em movimento, crescendo, com energia para muito mais. Energia que gera ação. Eletrobras Furnas. Energia para novos tempos. A Biovet Serviços elimina pulgas, formigas e baratas. E o melhor, você nem precisa sair de casa. Proteja seu patrimônio contra cupins. Com uma frota moderna, vamos à sua empresa. Biovet Serviços, com respeito total ao meio ambiente. 3213-7900. 3213-7900. Domingo às 9 da noite é hora de confronto com Ronaldo Gonleves e seus convidados e vários temas polêmicos. O programa mais livre do rádio. Manchete AM 760 no Rio ou pelo site da Manchete em qualquer lugar do mundo. Nesse domingo, não perca mais um confronto. Doutor João, vou começar pelo meio. Depois a gente volta para o começo. Tá certo. Eu sempre tive nas minhas coleções de revistas esportivas, nas horas que eu podia ouvir o senhor no rádio, pela televisão, eu sempre tive do senhor a ideia de que o senhor era um homem duro. E eu chego aqui no seu escritório, sou recebido com muita afabilidade, e o senhor, ao contrário disso, se mostra uma pessoa absolutamente carinhosa. Muito obrigado. O senhor mudou? Ou era eu que estava enganado? Não, não mudei. Pela maneira como fui criado, estou assim desde menino. Eu nunca me esquecerei, quando era rapaz, aliás, menino, devia ter 6, 7 anos. Meu pai tinha uma propriedade, uma casa muito grande no Cosme Velho. E de manhã, quando eu me levantava, o terreno era imenso, mamãe e papai tinham diversos empregados, e a primeira coisa que minha mãe me dizia, já deste um beijo na empregada? Eu dizia, ainda não, então vai lá e dá. Então eu me acostumei, desde pequeno, a respeitar a todo mundo. E este foi o meu grande sucesso em chegando ao mundo para dirigir a FIFA, foi que vim do Brasil. O Brasil tem todas as raças, tem todas as religiões e tem todas as culturas. E o senhor chegando à FIFA e indo aos países, o senhor revê o que o Brasil lhe ensinou: cultura, religião e raças.
E nós nos acostumamos, e eu me acostumei assim desde menino, aliás, o país, e quando cheguei à FIFA, tive uma felicidade por ser como era, de ser recebido por todos. Queria lhe dar dois aspectos. O primeiro é que na FIFA nós éramos, na minha época, 178 países filiados. E consegui ir, durante o meu período, que foi de 24 anos por eleição, a ir a todos os países, e o mínimo que eu fiz foi ir 3 vezes. E poderia lhe dizer que o único país aonde eu não fui foi no Afeganistão, que até hoje o senhor não tem como descer nesse país. A todos os outros eu fui, e o senhor pode imaginar quantas mil horas eu tenho de voo para atingir a tudo isso nesses 24 anos. Então, com o que eu aprendi ao Brasil, no Brasil, no meu país, na minha escola, esse pensamento eu o levei para o mundo. E foi assim que procurei dirigir a FIFA com esse respeito, com dignidade e com, principalmente, o desejo de servir a todos. Vamos voltar agora exatamente para o que deveria ter sido feito logo no início da nossa conversa. Vamos começar pelo começo. O senhor, muito jovem, começou uma carreira esportiva como atleta. O senhor foi 4º zagueiro, se não me falha a memória, ou back central de um time de futebol, se não me falha a memória também. O senhor foi das divisões de base do Fluminense. Juvenil naquela época. Porque eu tinha 15 anos. Isso. Por que é que o senhor deixou o futebol e se transferiu para as piscinas e para o atletismo? Primeiro, eu já nadava desde menino, porque meu pai gostava muito e me levava ao Fluminense desde a idade de 5 anos. Fui escoteiro, como todo jovem, então tivemos uma formação, que naquela época o escotismo era muito bem, um preparo muito grande para o jovem. E isto me valeu muito. Com a idade, jogando futebol, que era a minha paixão, eu fui campeão juvenil do Rio em 1931. E em 32 chegou o profissionalismo. E em 33, o primeiro clube a ser campeão do Rio de Janeiro, mesmo que possa surpreender, foi o Bangu, que tinha o Domingos, o Ladislau e o Médio, 3 irmãos, todos 3 de seleção, pelas qualidades. E eu fui procurado para jogar futebol. Como o profissionalismo chegava e os tempos eram diferentes, o sistema, a mentalidade, meu pai me disse que deixasse o futebol e eu voltei para a natação. Voltando à natação, pude ir aos Jogos Olímpicos de Berlim em 1936. Indiscutivelmente, país organizado, não entra em política, mas para lhe dizer que nós estávamos no Centro Olímpico, onde estava, que era num grande parque, a Filarmônica Alemã, com tantos, não sei quantos, centenas de professores, tocou 3 vezes na Vila Olímpica para os atletas. Isso, para mim, foi uma dádiva do céu, eu acho, e que me levou depois a gostar muito de música, de ópera, pois, quando estava na Europa e nos Estados Unidos, eu nunca deixei de ir à ópera, que eu acho que é um espetáculo único, porque é cultura, é suavidade, é fantástico. E eu lhe daria um exemplo disso que me seduziu. Quando estivemos na FIFA, em 1970, deixa eu lhe dizer, 1990, 1994 e 1998, eu tive espetáculo antes da Copa do Mundo dos 3 maiores tenores do mundo, Pavarotti, o Plácido Domingo e o Carrera, que eram considerados.
E eles cantavam durante 2 horas no espetáculo. O primeiro foi em Caracalla, na Itália. O segundo foi em Los Angeles, no maior estádio, naquela época com quase 78 mil pessoas. E o último foi em Paris, em 98, sobre a Torre Eiffel, um espetáculo inesquecível em que tivemos presente 100 mil pessoas. Doutor João, por que que o senhor resolveu, num belo dia, ser dirigente esportivo? O que é que o senhor achava que estava errado, que o senhor tinha certeza que o senhor podia consertar? Eu fui jovem para São Paulo, também vou lhe dar a conhecer uma coisa que dificilmente se repetirá. É uma pessoa ficar na mesma empresa 62 anos. Eu praticamente comecei a minha vida de aprendizagem quando saí da universidade, já não tinha meu pai, na Belgo Mineiro, que era uma companhia de aço e de ferro, e eu estive ali 4 anos. Aprendi tudo e um dia procurei o presidente da companhia, que tinha sido amigo de meu pai, porque quando ele se casou, meu pai foi o padrinho do casamento. Eu fui e disse a ele que agradecia tudo o que ele havia feito por mim, mas que eu ia deixar a companhia, que ele compreendesse que eu ia procurar a minha vida de maneira diferente, porque não desejava mais ter um patrão. E ele me disse: eu não vou lhe deixar sair, que o senhor vai ser meu secretário. E eu fui e disse a ele: O senhor me mandou um funcionário, porque eu vou ficar, eu vou me retirar, e a lei obriga com 30 dias antes comunicar, e eu estou lhe comunicando. Ele disse: o senhor não vai sair, e não me mandou ninguém. Eu no dia fui ao gabinete dele e disse: eu vim me despedir, como lhe havia dito. Ele disse: o senhor não vai. Eu digo: vou. Ele disse: o senhor é teimoso como seu pai. Eu fui e disse a ele: teimosia é sinônimo de burrice. E eu não creio que meu pai fosse o que eu estou dizendo, nem eu. O que não é, nós éramos é diferente, que o senhor não entendeu. Nós somos determinados. E eu tenho uma determinação. E aí fui ser advogado, que eu tinha me formado em direito, em leis trabalhistas, e fui convidado para a Cometa. Fiquei 2 anos advogado, 2 anos vice-presidente e 58 anos presidente, portanto 62 anos na mesma empresa. Então o senhor nunca na vida, daqui para diante, vai ter a impressão de que uma pessoa ficará numa empresa 62 anos. Foi quando eu saí, autorizei a venda da empresa, que hoje foi adquirida naquela época pela Milion. E saí e não tenho. Então, eu me recordarei, a minha vida jovem foi em São Paulo, para onde eu vivi 15 anos, e tinha o clube, e o clube via. E acabei vice-presidente, presidente da Federação Paulista. E quando houve a Copa de 1950 no Rio, eu morava em São Paulo, e o meu concunhado, casado com a irmã de minha senhora, me convidou para vir assistir o jogo, porque ele tinha sido um dos engenheiros na construção do Maracanã. E eu vim assistir ao jogo, fiquei triste que perdeu. E quando eu voltava para o aeroporto aqui, para ir para São Paulo, eu disse a ele: se um dia chegar a CBD, eu dou a Copa do Mundo ao meu país. Eu acho que Deus ouviu. E em 1957, eu fui eleito vice-presidente da CBD e em 58, presidente. E aí procurei botar em execução o que havíamos feito na Cometa. Eu nunca fui motorista, nunca fui mecânico de motor, nem mecânico de chassi, nunca troquei pneu e nunca o almoxarifado. Mas
O que o senhor tem que fazer é escolher pessoas de alta qualidade para isso. Partindo desse princípio, escolhi o médico, o preparador físico, o cozinheiro, o psicólogo, enfim. E naquela época a imprensa dizia que eu ia levar gente para passear. Agora vamos parar um pouquinho. Estamos encerrando o nosso primeiro bloco. E já já nós vamos continuar conversando exatamente de onde nós estamos parando, a respeito da Copa do Mundo de 58, que transformou a torcida brasileira naquela imagem do Nelson Rodrigues, do cachorro atropelado, no grande grito de campeão do mundo. Já já vamos continuar, doutor João Avelange. Estamos encerrando o primeiro bloco de Menorá na TV com João Avelange, esse grande ídolo nacional que levou o Brasil para que todo o planeta pudesse conhecer e aplaudir o nosso futebol. Já já voltamos. A faixa exclusiva para ônibus que começou pela Avenida Copacabana logo estará na Barata Ribeiro e depois em mais 21 ruas principais numa primeira fase. Pode-se dobrar à direita passando pela faixa exclusiva, desde que se entre na primeira rua que dê mão. Somente táxis e vans, que sumiram do bairro nestes primeiros dias, podem parar para embarque e desembarque, e apenas do lado esquerdo da rua. O bom senso está prevalecendo e táxis com passageiros podem circular pelas faixas dos ônibus. Nos primeiros dias, o tráfego fluiu de forma excelente para o transporte em massa. Nos dias úteis, o estacionamento à esquerda passa a ser permitido a partir das 21 horas. A sinalização é de primeira e tudo está perfeitamente indicado e os pontos de ônibus têm explicações suficientes. Finalmente, a indicação clara para os cruzamentos não serem fechados. Mas nem tudo funciona. Cada táxi que para provoca uma retenção. A motorista do Pajero mete o carro na seletiva sem se importar nem com a câmera. Note em nosso flagrante um táxi de Niterói parando junto a um guarda municipal e um orientador de tráfego. O motorista pergunta se é ali mesmo e precisa ir para o meio da rua e pedir para os outros pararem e ajudar uma idosa a desembarcar no meio dos carros. Não se pode admitir que a autoridade de trânsito cruze os braços enquanto a idosa se vira. E se fosse a mãe dele, ele ia ficar parado ali, sem fazer nada? A agitação do dia a dia requer cada vez mais sua atenção. E a visão dinâmica é uma das mais importantes ferramentas que você pode contar. Buscando mais segurança, tranquilidade e conforto em sua visão, a Rodenstock lança as lentes progressivas digitais Life 3D. Maior abertura de visão em distâncias próximas, intermediárias e longas, aumento de contrastes e a melhor definição de imagem. Rodenstock German Eyewear, sua melhor escolha em lentes e armações, encontrada nas melhores óticas. Você sabe o que a Eletrobras Furnas faz por você? São 54 anos gerando e transmitindo a energia que chega em sua casa, nas empresas e ajuda o Brasil a crescer. Mais 4 novas usinas hidrelétricas e 4 mil quilômetros de novas linhas de transmissão já estão por vir. Tudo para que o Brasil continue em movimento, crescendo, com energia para muito mais. Energia que gera ação. Eletrobras Furnas. Energia para novos tempos. A Prefeitura do Rio está mais presente do que nunca na educação. Acabou com a aprovação automática e reforçou o ensino dos alunos que estavam ficando para trás. Presente. Com as escolas do amanhã, está presente em tempo integral na vida das crianças. Presente. E hoje também conta com a presença de pessoas e empresas dispostas a ajudar. Presente. A educação estava pedindo mais atenção e o Rio respondeu essa chamada. Presente. Prefeitura do Rio, sempre presente. Doutor João, aqueles que imaginaram que o senhor estava levando caravanas de passeio para a Suécia em 1958, tiveram que dormir com a nossa vitória, que foi montada pelo senhor. Por que é que o senhor escolheu o Paulo Machado de Carvalho para comandar a delegação brasileira de futebol para a Copa do Mundo de 58 na Suécia? Eu vivi em São Paulo, como ele disse, por causa da Cometa, 15 anos. Me casei, fui para São Paulo
depois de 6 anos de estar lá. E uma das pessoas que eu aprendi a admirar foi o Paulo Machado Carvalho. Era dirigente de São Paulo Futebol Clube, um homem dono da TV Record na época, de uma cultura muito importante, um bom amigo, leal, correto. E quando me pediram para ser presidente para a CBF, eu disse, quero como vice-presidente o Paulo Machado Carvalho. Houve uns problemas e eu não disse, se o Paulo não vier, eu não vou. Aí ficou acordado, fomos eleitos sob uma outra chapa, ganhamos relativamente bem e quando veio a Copa do Mundo, foi o homem que eu indiquei para ser o chefe, pela experiência, pelo conhecimento, pela habilidade e pela posição que havia. Então eu lhe digo, ele era muito amigo do diretor principal da TV Tupi, que era um homem do Chateaubriand. E eu me dizia, se eu tenho Paulo, a imprensa vai ser mais tranquila, porque é um homem de imprensa. Era esse o primeiro, um dos pensamentos, porque o principal era a amizade que nos unia, o Paulo a mim, os seus conhecimentos, a sua capacidade e o seu valor. Eu acho que acertei em levando o Paulo Machado de Carvalho. Tanto é, fomos campeões em 58 e 62 com a presidência dele e com a formação da comissão técnica de acordo com o estudo que havíamos feito. Pelé e Garrincha, o que é que significaram para o senhor pessoalmente? Para nós todos, nós sabemos. Pelé, o rei do futebol. Garrincha, infelizmente, falecido cedo. Foi. Com seus problemas, mas talvez um outro rei do futebol. Nos trouxeram grandes vitórias. Mas quando o senhor tem, na sua equipe de trabalho, que vai do presidente ou do chefe da delegação, até o massagista, passando pelos jogadores, pelo motorista, pelo trocador de pneu, como o senhor bem colocou, o que é que são Pelé e Garrincha no seu coração? Eu não deixarei de lembrar sempre, e tenho isso no meu pensamento, primeiro, o que foi o Pelé. Pelé, quando foi chamado, tinha 16 anos e completou 17 anos na Copa do Mundo. E a imprensa me atacou violentamente, dizendo que eu estava levando um menino para ser sacrificado. Eu conversei com o Paulo e ele me disse, João, é um jogador de qualidade, ele vai entrar no time. E assim foi, e foi indiscutivelmente um dos grandes sucessos da Copa do Mundo, lembrado até hoje, onde ele ali, porque nós tínhamos o rei da Suécia, que veio entregar a taça ao time do Brasil, e aí começamos a chamar o Pelé de Rei Pelé. E o Garrincha, indiscutivelmente, foi um fenômeno. E eu não me esquecerei jamais do jogo Brasil e União Soviética, na época URSS, União da República Socialista Soviética. Eu me lembro do jogo na televisão, que não era fácil naquela época. Tinham 3 jogadores russos aqui e o Garrincha com a bola. Passou por um, passou por outro e fez o gol. Quer dizer, isto nunca mais vai se reproduzir, repetir no mundo. O Garrincha era um pouco mais velho do que o Pelé, mas um fenômeno. Trabalhava só com uma perna, mas era algo inesquecível. O mundo até hoje faz justiça e se lembra permanentemente dele, e eu tenho comigo no meu coração. Ele, Pelé, como todos os jogadores. E também havia o Bellini, o Mauro, o Gilmar, todos os jogadores, o Dino Sani, o Zito, enfim, todos. Mas, e tinha um chamado Didi, que foi também um fenômeno. Newton Santos também, todos. Zagallo, o... Enfim, todos por quem eu tive a alegria de tê-los ao meu lado durante a Copa do Mundo. E Pelé, esse caso, o único que era um menino.
e os outros todos de grande qualidade. Mas o Didi, o dia que entrava na concentração, era o único que não pedia para sair, não ia nada, ia até o final, e foi assim até a Copa do Mundo. Eu lhe perguntaria se o senhor teve, o senhor pode destacar a maior alegria que o senhor teve desde a sua época de atleta de futebol juvenil no Fluminense até o momento em que o senhor presidiu a FIFA e conseguiu incluir a Ásia, a África, a Oceania e todos os continentes nessa grande festa futebolística que até então, até a sua passagem pela FIFA, se restringia à América do Sul, à América Latina e à Europa? O primeiro sentimento que me tocou profundamente, eu não posso lhe negar, foi quando ganhamos a Copa do Mundo em 58. Ninguém acreditava, o Brasil já tinha tentado por diversas vezes a Copa. Era o único país no mundo, aliás, até hoje, que nunca faltou uma Copa, por direito de classificação, não por favor, pela sua qualidade do seu futebol, dos seus jogadores e com o tempo com a sua organização. Então, eu acho que isso é um exemplo para o mundo. É um valor que nós podemos apresentar e dizer que muitas coisas no meu país são organizadas, são respeitadas e são aplaudidas. E assim é o futebol. Mas o Didi eu nunca me esquecerei. Ele um dia veio ao meu escritório e me disse: presidente, eu estou indo para a Europa, para um país, para me operar nas costas. Eu estou com um problema. Eu digo: olha, Didi, eu não tenho que me meter na sua vida, só vou lhe dizer alguma coisa. O senhor vai ser operado num país de 8 milhões de habitantes, em que o médico que vai fazer essa operação deve fazer essa operação 3, 4 por ano, e será um perigo. Se você ficar no meu país, quando você entrar no hospital, o médico terá operado umas 300 pessoas. Se cometeu erro, já os cometeu, está certo. Ah, Tovelange, eu vou, porque eu me comprometi, eu digo, pensa bem. E foi, voltou em cadeira de roda. Então, o senhor veja, meu país tem defeitos, mas o senhor ouve falar em tal hospital assim, deixa eu esperando. É tanta gente, e que muitas vezes não dá possibilidade de uma solução imediata. Mas veja a experiência que os nossos médicos adquirem, o valor que isso representa depois na vida deles para servir a população. É assim que eu vejo o médico do meu país, é assim que eu o respeito. E acho que isso nós devíamos aplaudir e não criticar, como muitas vezes se critica. Então, eu me recordarei quando a minha neta se casou. O casamento foi no Itanhangá, e eu convidei o Didi. Ficou na minha mesa e de cadeira de rodas. O senhor não sabe quanto isso me doía, mas a alegria de tê-lo ao meu lado. Isso ninguém faz, ninguém se lembra, nem tudo, mas eu tinha por ele um carinho, uma estima, e é um exemplo que o futebol nos deu. De retidão e correção. O senhor várias vezes colocou essa questão e eu acompanhei. Quando o senhor diz que, aqui mesmo no nosso começo de conversa, o senhor disse isso mais uma vez. É. Que o senhor aprendeu em casa e com as coisas do Brasil. Exatamente. A respeitar todos os seres humanos, porque aqui, com a sua educação e com a diversidade que nós temos de cores, religiões, credos e, enfim, tipos de pessoas, origens, o senhor aprendeu que esse é o respeito que se tem que dar ao ser humano. Todos somos iguais. Exato. Quando o senhor chegou na FIFA e com a International Board, com aqueles nossos queridos velhinhos ingleses, e o senhor viu que países como certos países da África, países como a China, como o Japão, como a Tailândia, enfim, países da África Negra, que não faziam parte do concerto do planeta bola. Exato. Como é que o senhor imaginou colocar essa gente toda dentro das competições de futebol, transformando o mundo nas épocas de Copa do Mundo,
numa ligação televisiva global em que todos estavam ligados na mesma emoção, na mesma história e nas mesmas glórias quando um país se sagra campeão. E o senhor teve a oportunidade de ver o Brasil campeão do mundo em tantas oportunidades. Eu me permitiria voltar àquilo que nós tínhamos falado, que foi quando eu estive em Teherã, no Irã, e que houve a final da Copa da Ásia, e o que eu assisti com a delegação de Israel. Quando voltei, foi Israel, depois eu fui aos países árabes, e o primeiro que eu fui, foi no Iraque, e era Saddam Hussein. E eu fui, disse qual é a razão, ele não foi muito agradável comigo, mas eu com muita habilidade, e eu disse, ele acabou me dizendo, não senhor, o senhor pode fazer o que o senhor deseja, que é retirar Israel e botar na Oceania. E assim fiz, fui a todos os países, todos estiveram de acordo. Voltei ao meu país e aí fiz a determinação na FIFA e foi. O tempo passou e um dia o presidente da Federação de Israel veio à FIFA e me disse, doutor Avelange, nós gostaríamos de vir para a Europa. Eu digo, eu vou tentar. Aí falei com o presidente da UEFA, que era o Neuberg, da Federação Alemã. Eu disse, Neuberg, seria possível fazer isso? Ele me disse, João, eu vou ver, mas é o teu desejo? Eu digo, é. E assim, Israel entrou na UEFA. Eu modifiquei o estatuto para quando houvesse problemas políticos ou outros problemas de natureza delicada, que um país pudesse sair de um continente para lá. E assim Israel, desde aquela época, está na Europa, joga na Europa e tem sido uma bela seleção e todos têm uma estima e um respeito por eles. E com isso, a FIFA é um exemplo, porque isso... eu acho que deveria servir também de exemplo para a ONU, o senhor me perdoe. E o exemplo que eu dei foi como brasileiro, que é o nosso sentimento, foi ir a todos os países filiados à FIFA. E com isso, ter esta grandeza de espírito e de conhecimento. Mas o senhor me faz uma pergunta, como é que eu consegui entrelaçar todas essas federações, ou direi povos, dentro da FIFA. Eu lhe darei um exemplo. 1978 foi a primeira Copa que eu dirigi como presidente da FIFA e a Argentina tinha sido escolhida pelo Congresso 6 anos antes e alguns países não queriam vir, que estavam na final. E eu disse a eles, os senhores reúnam a Assembleia da FIFA, o Congresso, e os senhores decidem, eu farei. Não fizeram, eu mantive aquilo que estava estabelecido. Aí é que eu queria que o senhor se situasse. A Copa do Mundo da Argentina, que foi jogada em 78. Exatamente, 78, a receita bruta foi de 78 milhões de dólares. 4 anos depois, Copa do Mundo na Espanha, 82, a receita bruta, 82 milhões de dólares. E aí, o Congresso, e eu tinha feito um apelo ao rei João Carlos, que foi gentilíssimo, para sentir ao Comitê Executivo a mudança do sistema. Eu sabia que eles iam me negar, mas eu falei com o rei, e o rei, na recepção que ofereceu a todos os membros da FIFA, que estavam da diretoria, fez como se fosse um pedido deles, um desejo dele, de que se tivesse todo mundo. Todo mundo bateu palma e com isso eu pude modificar. Então passei de 16 países a 32. E modifiquei também o sistema de televisão, o sistema de publicidade e a forma de apresentar a Copa do Mundo. E eu posso lhe dizer, é possível que todas as pessoas que estão nos ouvindo, pasmem, de 78 milhões de dólares e 82, com isso eu cheguei hoje a
6 bilhões de dólares é o resultado da Copa do Mundo. Com esse número, nós vamos parar, porque nós estamos encerrando o nosso segundo bloco. E já já o senhor vai continuar, porque esse assunto é da maior importância, do maior interesse. Como é que alguém consegue estratosfericamente transformar uma receita que não é pequena, mas que também não é grande, num número que não se pode contar. Já já voltamos com o Dr. João Avelange, essa figura fantástica de brasileiro bem-sucedido e que mostrou ao mundo o que é que nós podemos fazer com a nossa camisa canarinho e com a nossa bandeira verde e amarela. Já já voltamos com o João Avelange. Aqui no Brasil, a população, autoridades e motoristas de táxis nunca entenderam a necessidade de modelos de carros projetados para serem táxis. Em outros países, temos desde as lambretas tuk-tuk orientais até os táxis ingleses e nova-iorquinos. São veículos projetados para os motoristas e para os passageiros, com soluções que não teriam funcionalidades para um carro de passeio. A autoridade que controla os táxis de Nova York decidiu fazer uma licitação popular e, depois de escolhidos 3 finalistas, a população escolheu o Karzan V1, projetado na Turquia. Ele bateu os modelos da Ford e Nissan, com 66% dos votos populares. Os principais atributos são o motor híbrido e econômico, janelas panorâmicas e rampas para cadeiras de rodas dos dois lados. Quase como numa bolha, os passageiros do Karzan poderão apreciar a paisagem de todos os ângulos. O projeto permite a troca e uso de forma simples de motores a diesel, gás natural ou totalmente elétrico. Tem espaço interno para até 4 passageiros e malas, carrinhos de bebês ou bicicletas e aquelas compras difíceis de levar para casa. Você sabe o que a Eletrobras Furnas faz por você? São 54 anos gerando e transmitindo a energia que chega em sua casa, nas empresas e ajuda o Brasil a crescer. Mais 4 novas usinas hidrelétricas e 4 mil quilômetros de novas linhas de transmissão já estão por vir. Tudo para que o Brasil continue em movimento, crescendo com energia para muito mais. Energia que gera ação. Eletrobras Furnas. Energia para novos tempos. Thank you.
última frase acabou em bilhões. Então eu queria lhe pedir que continuasse. Com isso, eu quero demonstrar que a gente administra, precisa de recursos. Então os recursos vinham da televisão, da publicidade e do estádio. E logo que eu consegui, eu modifiquei, porque como a FIFA não tinha recurso e tinha sofrido muito com a guerra de 39 a 45, e esteve quase para fechar as portas, quando eu cheguei à FIFA, a questão financeira era difícil, quase impossível de coisa. E pude modificar, e com isso, tão pronto os recursos chegaram, eu modifiquei todas as comissões, que antigamente, como era na Europa, só tinham europeus. Eu acho que todos os continentes têm o direito de estar presente. E assim fiz, mudei o comitê executivo de 15 para 25, e eram 12 europeus, um da América do Sul, um da América, Norte e Centro América, e um da Ásia, ou da África. E passei para 25, a Europa ficou com 8, 4 para a Ásia, 4 para a África, 6 para as duas Américas e 2 para a Oceania. E é um equilíbrio. E eu queria lhe demonstrar que também modifiquei todas as comissões. Porque o senhor poderia estar num país na Ásia ou na África, conhecer futebol a fundo, sobre todos os seus aspectos, e não ter condições para vir a uma reunião na FIFA. Então hoje, a FIFA, já no meu tempo, nós passamos a pagar a passagem em executivo, hotel de 5 estrelas, um carro à disposição para levar para tudo, e durante o tempo em que estão em reuniões, eles têm direito a um viático de $250. Então o senhor igualou todo mundo. E o senhor tem o pensamento de todos os continentes nas reuniões da FIFA. E eu me permitiria dizer, poderíamos ter na ONU a FIFA como exemplo para equilibrarmos de uma maneira mais justa todo mundo. Eu acho que isso seria a felicidade. Então, o senhor veja, o administrar não é entrar em campo. E eu lhe disse, antigamente a taça era entrega no campo de futebol. E eu modifiquei, o presidente fica na tribuna e o jogador vem, capitão, e nós entregamos a taça. E eu vou lhe dar dois exemplos. Eu, quando estava aqui ainda na CBD, um dia tivemos um jogo muito importante, que foi uma final entre Vasco e Flamengo. E o presidente da República, o presidente Juscelino, que eu me dava muito bem, e me disse, Avelange, eu vou ao jogo. Eu digo, com que prazer, presidente, eu estarei lá para recebê-lo. Ele veio. Quando chegou, eu o levei para o setor, a sala de recepção, e ele me disse, não, eu vou para a tribuna de honra. E eu fui, eu disse a ele, o senhor só vai para a tribuna de honra quando os dois times entrarem em campo. Ele disse, mas eu sou o presidente. Eu digo, se o senhor chegar na tribuna de honra e receber uma vaia, o senhor nunca mais me esquece. Então, o senhor vai entrar com os dois times. Se houver vaia, ninguém sabe para quem é. E assim foi feito. Ele entrou com aplausos. Exatamente. Bom, anos depois, ele ainda na presidência, teve uma final da Copa, que nós chamamos de Copa de Europa, que foi Santos contra Milan. Contra o Milan. 1962. Exatamente. O senhor estava no Maracanã e eu também. Exatamente. Eu pequenininho, uma chuva torrencial como nunca vi na minha vida. Exatamente. E teve uma cerimônia que era estiar a bandeira do Brasil, da Itália, FIFA da Itália. Certo. E do Rio. E chamaram o presidente. Eu digo, o senhor não vai. Ele disse, como é bandeira do meu país, doutor Avelã, mas o senhor não vai. Se o senhor descer levar uma laranja, como eu já levei
em Belém do Pará, o senhor nunca mais vai me esquecer e vai odiar o futebol. A sua posição é na tribuna de honra e não deixei de ser. Um dia ele me disse, tinhas razão. Então o senhor veja quanto a gente aprende no meu país, o que isso representa, o futebol com seus lados negativos, mas tem positivos e nos ensina a administrar, a respeitar e a querer a todos da mesma maneira. Eu sei que o senhor é tricolor. Sou. Seu coração é tricolor. Sou presidente de honra. Isso. Então, o que é que o clube de regata... Pois não, desculpe. Então vou lhe dizer, presidente da República, João Figueiredo. Quando na minha mocidade, o Fluminense tinha dois presidentes de honra. O Príncipe de Gales e o presidente Getúlio Vargas. Já tinham falecido, me fizeram presidente de honra, o que até hoje me toca e me sensibiliza. E como havíamos dois, eu sugeri na época a que o João Figueiredo, que era presidente da República, fosse o presidente de honra do Fluminense. Por quê? Era tricolor, havia jogado no Fluminense e era um homem de valor. Então, para o senhor ter uma ideia do quanto esse homem foi de valor para o Fluminense, aonde nós estamos em Xerém, que é um terreno de 150 mil metros quadrados e que hoje pertence ao Fluminense. Ele não pode vender, não pode e tem que se adaptar a determinados princípios. Mas este terreno foi o João Figueiredo que nos deu. Então, se eu veja, eu não entro em política, mas há momentos que a gente tem que reconhecer o valor das pessoas, principalmente naquilo que eles fazem de precioso para um todo. E o todo aí era o futebol. Eu pergunto ao senhor, o que é que o Clube de Regatas do Flamengo, com a sua torcida de mais de 38 milhões de brasileiros, representa para o futebol brasileiro e mundial, na sua opinião? Eu acho que é um exemplo, primeiro, e deve ser continuado. E, por outro lado, isto representa um valor demonstrando o que é o futebol dentro de uma coletividade. Porque não é ser Flamengo no Rio, porque há em todo o país. O senhor diria, o senhor pega sarampo, é uma doença. É possível que o Flamengo seja uma doença, mas uma doença no muito bom sentido. Vou lhe dar um exemplo do meu sentimento pelo Flamengo. Quando eu me encontrava na CBD, 1958, 62 e 70, primeiro foi a Paner, depois a Vale. Quem foi buscar a delegação foram a Paner e a Vale, e o comandante foi sempre o mesmo, Guilherme Bugner, nadador do Flamengo do meu tempo. Então, o senhor veja quanto eu tenho de respeito e o que representava para mim o Flamengo na pessoa desse comandante, que até hoje é vivo, é meu amigo, tem a sua foto ali atrás, dentro do meu escritório. Então, o senhor veja que a gente, na mocidade, ele é Flamengo, eu sou Fluminense, e somos amigos de toda uma vida. Então, eu quero que todos sintam isso, e que se respeitam um aos outros. Aqueles que são Flamengo, Fluminense, Vasco, Botafogo, enfim, todos nós somos iguais, porque o que nós queremos é o bem do futebol. Doutor João, a sua última grande aparição pública para o mundo, e especialmente para os brasileiros, e mais especificamente e maravilhosamente para os cariocas, foi por ocasião da nossa grande vitória construída pelo prefeito, pelo governador, pelo Pelé, pelo Carlos Arthur Nussmann, de quem nós já vamos falar daqui a mais um pouquinho, e sem dúvida nenhuma, pela sua incansável capacidade de conversar com as pessoas. Que foi e também o presidente Lula. Sim, eu vou falar dele já. O senhor me lembrou muito bem. Sem dúvida nenhuma, essa sua incansável capacidade de negociar, de conversar, e tudo isso organizado pelo presidente da República e capitaneado pelo presidente Lula.
Qual foi o seu sentimento no momento em que o Saramante tirou o nome... Samarante. Troquei as sílabas. Samarante trocou o, tirou o nome Rio de Janeiro e declarou Rio de Janeiro de dentro de um envelope. Infelizmente, nosso tempo é muito curto. Eu preciso que o senhor me responda rapidamente para que a gente ainda possa mandar um abraço para o nosso querido irmão e amigo Carlos Arthur Nussman no final da nossa conversa. Não foi o Samarante, foi o presidente Rogge. Sim. Quem leu o nome do... O senhor tem toda a razão. Exatamente. A Assembleia é quem vota. A Assembleia eram 108 membros. E eu tenho uma capacidade que ninguém faz. Todos os anos, no Natal, eu mando para as pessoas a qual eu estou ligado por causa do futebol e mesmo quando era dos meus negócios, eu faço 2.000 cartões de Natal à mão e mando para as pessoas, com toda a delicadeza e tudo. Então, eu era um decano, fiz um apelo e o meu discurso, quando eu terminei, convidava a todos, se nos desse o 2016 para realizar os Jogos do Mundo, de estar comigo, que naquele momento eu estaria completando 100 anos e seria para mim a grande felicidade. Fui aplaudido e disse, eu acho que o Brasil ganhou. E no final, quando o presidente Rogge leu a decisão, a contagem foi 66-32. Então, o senhor veja a alegria que isso representou para o presidente da República, o nosso Lula, para o nosso governador e para o nosso prefeito. E, em especial, por quem eu tenho uma grande admiração e trato como irmão, que é o Carlos Arthur Nussman, presidente do Comitê Olímpico Brasileiro. Doutor João, eu quero deixar aqui um beijo carinhoso de toda a nossa equipe Menorá Comunicação. Muito obrigado. Quero dizer ao senhor que, judaicamente, nós temos sempre a condição de fazer um desejo, de expor um desejo nosso quando conversamos com alguém que nós gostamos. O que nós queremos desejar ao senhor é que o senhor tenha 120 anos, repetidamente, multiplicadamente, para que o senhor possa apreciar o Brasil ganhando outras Copas do Mundo e muitas Olimpíadas. Muito e muito obrigado pela sua existência em favor do povo brasileiro. Um grande abraço. Antes de encerrar, eu não poderia faltar de lhe dizer o quanto representa para mim de sentimento e também de alegria, que é a presença do Nussman como presidente do COB. Eu o conheci como atleta excepcional, pois nos tornamos amigos, foi eleito presidente do Comitê Olímpico e tem demonstrado pelo seu trabalho, sua inteligência, sua cultura, a capacidade de administrar esse órgão que hoje é respeitado internacionalmente. Tanto é verdade que vamos ter os Jogos de 2016 pela desenvoltura, o desejo, a vontade que esse homem demonstrou. Carlos Arthur Nussman, e que ninguém se esqueça dele. Menorá na TV entrando no ar mais uma vez semana que vem, nos horários nos quais você já está acostumado a nos assistir. Nos vemos lá. Você já imaginou passar 365 dias de férias? E aí, gostaram?
No Atlantis Park, a vida parece uma eterna viagem de férias. Um condomínio fechado, com apartamentos de 2 e 3 quartos e mais de 30 opções de lazer, num dos pontos mais nobres de Campo Grande, a Estrada do Monteiro. E o que é melhor, o Atlantis Park já está pronto para você morar e se divertir. Mude já por apenas R$ 141 mil e ainda ganhe os armários da cozinha ou do quarto. Atlantis Park, o apartamento decorado e a área de lazer estão prontos esperando você. Venha conhecer o melhor condomínio de Campo Grande na Estrada do Monteiro, número 323, e fale com um corretor ou ligue 3539-5011. Você sabe o que a Eletrobras Furnas faz por você? São 54 anos gerando e transmitindo a energia que chega em sua casa, nas empresas e ajuda o Brasil a crescer. Mais 4 novas usinas hidrelétricas e 4 mil quilômetros de novas linhas de transmissão já estão por vir. Tudo para que o Brasil continue em movimento, crescendo com energia para muito mais. Energia que gera ação. Eletrobras Furnas. Energia para novos tempos. A agitação do dia a dia requer cada vez mais sua atenção. E a visão dinâmica é uma das mais importantes ferramentas que você pode contar. Buscando mais segurança, tranquilidade e conforto em sua visão, a Rodenstock lança as lentes progressivas digitais Life 3D. Maior abertura de visão em distâncias próximas, intermediárias e longas. Aumento de contrastes e a melhor definição de imagem. Rodenstock German Eyewear. Sua melhor escolha em lentes e armações. Encontrada nas melhores óticas. A Prefeitura do Rio está mais presente do que nunca na educação. Acabou com a aprovação automática e reforçou o ensino dos alunos que estavam ficando para trás. Presente. Com as escolas do amanhã, está presente em tempo integral na vida das crianças. Presente. E hoje também conta com a presença de pessoas e empresas dispostas a ajudar. Presente. A educação estava pedindo mais atenção e o Rio respondeu essa chamada. Presente. Prefeitura do Rio, sempre presente. Domingo às 9 da noite é hora de confronto com Ronaldo Gonleves e seus convidados e vários temas polêmicos. O programa mais livre do rádio. Manchete AM 760 no Rio ou pelo site da Manchete em qualquer lugar do mundo. Nesse domingo, não perca mais um confronto.